Olá. Que bom, nós conseguimos chegar à nossa segunda reunião da nossa campanha da cobertura espiritual sobre a família. E eu quero chamar a sua atenção hoje para algo que certamente você já deve ter percebido. Por mais que você não tenha uma prática de vida espiritual, de espiritualidade, você já deve ter percebido que existe sim alguma influência, ou certa influência na nossa sociedade, no mundo que vivemos, das coisas que tentam nos tirar o foco daquilo que são as estruturas criadas por Deus, como eu falei a semana passada, a família. Há um texto na Bíblia que fala claramente sobre isso, quando o apóstolo João, em uma das suas cartas, para ser mais específico, a primeira carta, ele diz que nós somos de Deus, mas que o mundo está no maligno. E tem uma versão que ela é muito mais contundente, ela diz: o mundo todo está no maligno. A gente pode não querer lidar com isso, mas nós vamos ter que fazer isso. O mundo que nós conhecemos, ele é influenciado por forças do mal. E como é que a gente pode perceber isso? Uma das coisas que acontece são os valores que são nutridos na sociedade, que são disseminados. E muitas vezes a gente não se apercebe disso porque nós estamos tão envolvidos com tantas coisas, com tantas informações, que a gente não percebe que por trás desta informação existe sim um intuito, existe sim um desejo de que a família, que os nossos lares sejam atingidos de alguma forma. Para que você tenha ideia disso, uma das coisas que ocorre claramente é a cultura. E a nossa cultura, ela tem influências. E estas influências, muitas vezes, são influências nefastas, são influências malignas e que tentam destruir, tentam atingir a vida familiar. Eu lembro que, recentemente, numa viagem que eu fiz de carro pelo interior da Argentina, eu passava pelas estradas e por lugares assim, bem distante de tudo e situações assim, bem longínquas. E nesse trajeto eu sempre via umas casinhas com algumas velas e fitas vermelhas no entorno delas. E isso era em todos os lugares. E eu andei vários estados, ou como eles chamam lá, províncias, e em todos eles eu encontrava nas beiras das estradas essas casinhas com essas fitas. E sempre via que lá dentro tinha alguma imagem. E eu comecei também a perceber que as mesmas fitas estavam nos carros. Ah, como que um laço nos carros, uma fita vermelha nos carros, e algumas vezes no para-choque. E eu não entendi o que era aquilo. Até que um dia eu estava no hotel, descansando, e comecei a ver televisão, e aí eu descobri do que se tratava. Existe naquele país uma imagem, ou um santo que é adorado por muitos ali, chamado Gauchito Gil. E esse Gauchito Gil é o padroeiro, como eles chamam, daqueles que são malandros, daqueles que roubam, das prostitutas e daqueles que vivem de alguma forma de maneira desonesta. E que este padroeiro, ele muitas vezes é chamado, segundo eles, para que abençoe o produto daquilo que eles fizeram de errado. Tem gente que leva os carros roubados, levam as coisas que eles utilizam numa vida, por exemplo, de prostituição, para que seja, de alguma forma, abençoado por esse santo. E a pergunta que se faz é como alguém pode querer viver ou ter o apoio de alguém para viver de forma errada? Como alguém, em sã consciência, poderia achar natural que alguém seja padroeiro ou que alguma entidade que seja de Deus possa abençoar aquilo que é errado, aquilo que é criminoso, que é ilegal? Mas essa cultura domina grande parte do país. E as pessoas nem se preocupam em refletir ou pensar sobre isso. E nós estamos vendo, por exemplo, na internet, muitas vezes movimentos, jogos que são oferecidos às crianças e que servem para destruir, para ensinar crianças a cometer suicídio, a matar os pais. Brincadeiras que têm esse tipo de coisa. E aonde está tudo isso? Existe sim um embasamento do mal. E a Bíblia diz claramente que o mundo está todo ele no maligno. E aí a pergunta que talvez surja nesse momento é: mas e quanto à minha vida e à minha família?
É importante que a gente perceba essas áreas de atuação e comecemos a tomar atitudes que possam evitar que estas coisas estejam influenciando a vida da família. Como eu faço isso? A semana passada eu falei sobre a necessidade da luz, que é a palavra de Deus, que é permitir que a luz do Evangelho brilhe na nossa casa e no nosso lar. Uma coisa que eu quero dizer para você é o seguinte: se a Bíblia nos afirma que onde há luz as trevas não podem estar, o que eu preciso fazer é dar espaço à luz para que as trevas sejam dissipadas. Como eu faço isso? Eu quero fazer uma sugestão para você. Se você quer, de fato, combater o mal que existe no mundo dentro da sua casa, eu quero dizer a você, dê espaço para que a luz de Deus esteja brilhando. Como? Comece tendo momentos de oração com a sua família, com seus filhos, tendo a oportunidade de ler a Bíblia e meditar com eles. Nós chamamos isso de culto doméstico. Comece a praticar o ato de ter um momento em que vocês se reúnem para orar, ler a Bíblia, quem sabe cantar um louvor, e ali você ter a oportunidade de testemunhar para os seus daquilo que é o agir de Deus na vida deles. Dê espaço para que a palavra de Deus, a oração, faça parte da vida do seu lar, da sua família. Você, como casal, ore um pelo outro. Crie o hábito de orarem juntos, estarem trazendo a oportunidade de saberem que vocês lutam por uma mesma causa. E dê aí a oportunidade de estar sendo orientado pelo Senhor. Uma outra coisa que eu queria destacar e incentivar você a fazer dentro desse processo é crie limites para aquilo que traz mal à sua vida e à vida da sua família. Nós precisamos viver a experiência de dar limites. Quem ama tem limites e impõe limites. Você ama os seus filhos, você terá que dar limites a ele. O tempo que passa diante da televisão, o tempo que passa na internet, o tempo que passa jogando jogos eletrônicos, brincando com esses jogos eletrônicos, eles precisam ser limitados para que isso não faça parte de um vício ou que tome conta da vida deles. E que tenham outras coisas que eles possam fazer para que a luz de Deus esteja também agindo na vida e no coração dos seus filhos. Faça uma outra coisa, haja com gratidão. Uma das coisas que faz muito bem à minha alma é todos os momentos de refeição que nós temos como família, nós oramos agradecendo a Deus por aquilo que está sobre a mesa. Nós acreditamos que aquilo que ali está é dádiva de Deus. E nós somos gratos a Ele porque Ele não tem deixado faltar. Quando nós começamos a prática da gratidão, nós estamos tirando da nossa vida coisas que normalmente trazem trevas, como a ingratidão, a murmuração, a reclamação. Então, quando eu sou grato, eu trago para a minha vida aquilo que é a luz de viver, a importância de saber que Deus está agindo no meu lar. Pode parecer coisas muito simples, mas elas fazem toda a diferença no agir daquilo que é a nossa luta contra as forças do mal. E uma outra questão: é importante que a gente guarde o nosso coração e aprendamos a ensinar os nossos filhos a guardar o coração. Como isso? A Bíblia diz que determinadas coisas trazem as trevas para a vida da gente. Por exemplo, o rancor é uma porta do inimigo na nossa casa. Quantas vezes eu tenho percebido que existe nos lares relacionamentos quebrados por um longo tempo? Aquilo ali é uma porta das trevas, para que as trevas entrem na vida da família. Não permita que o rancor, que a mágoa, encontre espaço na sua vida. Isso é tão terrível que a Bíblia diz que as nossas orações são interrompidas quando nós vivemos uma vida de desunião. Além do mais, qual é o objetivo do diabo na nossa casa? Nos destruir. A Bíblia diz que ele vem para matar, roubar e destruir. É esse o objetivo dele. E a Bíblia diz que quando a nossa casa está dividida, ela vai entrar em ruína, ela vai ser destruída. Então, não permita a desunião, não permita o rancor, não permita a mágoa. Trate das questões, enfrente-as e resolva-as para que novamente a unidade venha existir dentro do lar, para que vocês possam permanecer firmes. As ações do inimigo, elas vão acontecer.
mas nós podemos reagir, agindo diante daquilo que é a ação de Deus e tomando posições. Hoje eu quero deixar para você esses lembretes. Faça um culto doméstico. Crie uma rotina de oração com seu cônjuge. Ensine aos seus filhos a gratidão diante daquilo que são as oportunidades que você tem. E não permita a divisão no seu lar. Faça isso e você vai ver que você terá sempre a oportunidade de resistir à ação do maligno e do mal na sua vida e na vida do seu lar. Que Deus o abençoe. Que Deus continue abençoando a vida do seu grupo. E que os próximos encontros sejam abençoados, como eu acredito que tem sido até então.